Sim, mas é das motos. Guys, today we're here for a quick hike. I'm with... É? Nós depois vamos lá. Anda só aqui para te mostrar mais de perto. Não queres ir mais perto? Okay, guys, I'm gonna show you a very creepy two dollhouses in the middle of nowhere. Can you see them? Creepy as shit. Mas o sítio está fixe, não está? Olha, as pedrinhas. Nós andámos para aqui a fazer até turismo. This is a place near the highway where I come and do some detectorism. But there is two very strange dollhouses over there. Vamos dar a volta, Pedro. Okay, I'm glad you see it. Stay blessed, guys, and see you later. Já viste o meu canal?